assunto do Saber Direito desta semana é de direito administrativo. A professora convidada, Paula Freire, fala sobre corrupção. Estuda o tema no âmbito nacional e internacional, além de abordar todos os pontos relacionados à Lei Brasileira Anticorrupção. Tudo isso agora no Saber Direito. Olá! Está no ar mais uma edição do programa Saber Direito. Um programa produzido pela TV Justiça. Eu sou Paula Freire e vou conversar com você, dando sequência aos nossos encontros sobre a lei anticorrupção. Hoje, infelizmente, é o nosso último dia, mas nós vamos aproveitar com sucesso esse nosso encontro e vamos falar sobre os mecanismos de prevenção da corrupção no âmbito das empresas, visto que a lei anticorrupção, como nós já vimos, é uma lei que visa a responsabilizar as pessoas jurídicas por atos de corrupção. Normalmente se chamam esses mecanismos de programas de integridade ou até mesmo de compliance, um termo do inglês que significa agirem de acordo com alguma regra, com alguma instrução interna, com algum comando ou pedido, ou até mesmo estar em conformidade com leis e regulamentos externos e internos. No nosso caso, nós vamos chamar, então, de compliance, esses programas que tenha o intuito de conformar as empresas às leis brasileiras anticorrupção, ou seja, programas que visam a criar ética, uma cultura de ética, de boas práticas empresariais em seus colaboradores para que esses não ajam de forma corrupta para beneficiar essas pessoas jurídicas. Esses programas de integridade ou compliance são muito importantes porque podem reduzir, podem influenciar na dosimetria da multa, podendo reduzi-las, caso a pessoa jurídica consiga comprovar que esse programa realmente existia e era efetivo e funcionava. Nos processos de responsabilização, esses programas de integridade serão naturalmente analisados, serão avaliados. Para quê? Para que se possa saber o quão efetivo esses programas eram, o quanto eles poderiam ter impedido o ato de corrupção. Ou seja, eles vão isentar mais, quanto mais efetivos forem, mais eles podem isentar a pessoa jurídica de uma responsabilização administrativa. É naturalmente que essas comissões de processos administrativos de responsabilização, elas devem criar parâmetros para avaliar os programas de integridade e também utilizar essa avaliação para fazer a dosimetria da pena, da sanção, melhor dizendo. Os programas de integração podem e devem, inclusive, ser avaliados para fins dos acordos de leniência. Ou seja, se a empresa se propõe a colaborar, a pessoa jurídica, a gente fala sempre empresa porque grande parte delas é empresa, mas não necessariamente, qualquer pessoa jurídica. Se essa pessoa jurídica realmente demonstra interesse em colaborar com a apuração dos fatos e, além disso, consegue demonstrar que tinha uma política corporativa, uma política de governança voltada para a ética, para a criação de uma cultura de comportamentos éticos para os seus colaboradores, aí sim ela poderá ter a sua multa reduzida. Lembrando que, claro, que isso não vai isentá-la de ressarcir os cofres públicos do prejuízo causado. Essas comissões
de processos administrativos de responsabilização, naturalmente, vão elaborar um relatório de avaliação desses programas de integridade, para que se possa, então, utilizá-los nessas circunstâncias que eu acabo de comentar com vocês. O programa de integridade é um conjunto de mecanismos internos, ou seja, eles devem nascer na alta administração da empresa, ou seja, as pessoas-chave, as pessoas responsáveis pelos rumos daquela organização devem elaborar esse programa de integridade, que é um plano, que é um plano estratégico, na verdade. É um plano estratégico para que as empresas possam, de forma eficaz, demonstrando bons resultados, educar os seus colaboradores para a ética e as boas práticas empresariais. E para que eles possam também agir em consonância, em conformidade à lei anticorrupção. Mas não só a lei anticorrupção, é claro, a qualquer outra lei que trate desse tema da integridade em relação ao poder público, essa integridade no relacionamento com o ente público, principalmente no que diz respeito às licitações e aos contratos firmados entre essas empresas privadas e o poder público. Esses programas, claro, visam a uma mudança na cultura organizacional, ou seja, na forma de se relacionar os colaboradores entre si, na forma da sociabilidade, das relações sociais e laborais entre a alta administração e os outros demais escalões da organização. E exatamente essa mudança de cultura organizacional, ela tem por objetivo prevenir a ocorrência de atos lesivos à administração pública nacional ou estrangeira. Então, vejam só que é uma educação transnacional. E também visa a detectar possíveis ou eventuais atos lesivos à administração nacional ou estrangeira e sanar esses problemas. Punir os responsáveis da forma mais adequada possível. Não importa o nome que se dê a esse programa de integridade. O que os avaliadores desses programas, na verdade, precisam auferir, precisam verificar, é se esses mecanismos internos, criados pela alta administração das empresas, eles realmente são utilizados para esses fins, para exatamente os fins a que se destinam, quais sejam a prevenção de atos de corrupção e a detecção e punição, correção desses eventuais atos de corrupção. Então, não basta que a empresa tenha um documento dizendo, olha, aqui está o nosso programa de integração ou de compliance, nós realmente temos esse programa. É preciso saber se esse programa realmente existe na prática, se realmente há esse treinamento dos funcionários, dos colaboradores dessa empresa, nesse sentido, ou seja, há um treinamento para a prevenção desses atos de corrupção. Há realmente, por parte da pessoa jurídica, em geral empresa, como já disse, um repúdio a essas ações, a esses atos de corrupção. Há quem diferencie compliance de programas de integridade. Para esses autores, a grande maioria considera esses dois termos sinônimos. Nós vamos dar preferência, naturalmente, ao termo na nossa língua vernácula, português, que é programa de integração. Eventualmente, vamos utilizar essa expressão inglesa, compliance. Mas para esses autores que fazem essa diferenciação entre
programa de compliance e integração, o programa de compliance, em geral, ele consiste em mecanismos internos para garantir a conformidade dessa pessoa jurídica com as leis nacionais e estrangeiras de combate à corrupção. Então, é algo mais amplo, seria. Inclusive, poderíamos pensar em leis de boas práticas em geral, inclusive práticas ambientais, trabalhistas, ou seja, aquilo que tanto se propaga nas empresas, chamada de responsabilidade social. Já os programas de integridade seriam mecanismos internos também das empresas, mas para garantir a sua conformidade especificamente com a lei anticorrupção. Então, não seria tão abrangente quanto o compliance. Seria só no que diz respeito à nossa lei anticorrupção. E a avaliação desses programas, como que deve se dar? Na verdade, o objetivo da avaliação é exatamente verificar em quanto se pode atenuar a multa, a condenação dessa pessoa jurídica em casos de condenação por atos de corrupção. Então, é uma subtração, o que pode acontecer? A depender da eficácia, quer dizer, se essa pessoa jurídica consegue demonstrar uma consistência nos seus programas de integração, uma eficácia nesses programas de integração, ela poderá ter uma subtração de 1% a 4% sobre o faturamento bruto da empresa, ou se o programa for meramente pro forma, meramente formal, ou seja, só existe um documento lá, mas ninguém bota em prática. Alguns casos, há alguns casos em que se pede para o gestor, pergunta-se, há um programa de integridade? Sim, existe. Ah, e como é que eu posso ter acesso a ele? Às vezes o próprio colaborador quer ter acesso a esses documentos que vão naturalmente disciplinar e determinar quais as condutas a empresa repudia ou não. E muitas vezes esses documentos são sigilosos. Então, vejam só, é um paradoxo total. Como que se pode educar os colaboradores se o programa é sigiloso? Só fica no âmbito da alta cúpula, da alta administração da empresa? Então, quer dizer que esse programa é meramente formal, ele não é aplicado, ele não é efetivo. Nesse caso, não vai haver subtração nenhuma no valor dessa multa. Vai ter que pagar integralmente, como foi conforme a condenação. Esses programas de integração também podem estabelecer um sistema de incentivos, ou seja, pode haver a valorização dos esforços da pessoa jurídica para criar ou manter uma cultura de integridade, uma cultura de boas práticas na gestão da própria empresa e no próprio comportamento dos seus colaboradores em relação à administração pública. Nas defesas, em processos administrativos, esses programas de integridade são apresentados na forma de um relatório de perfil. Então, a empresa irá naturalmente descrever os setores do mercado em que ela atua, o ramo de atividade, se ela atua no território nacional ou se ela tem uma atuação transnacional, se ela atua também no exterior. Há também a descrição da sua estrutura organizacional, a quantidade de empregados, de colaboradores que essa empresa tem, as interações que essa empresa tem com a administração pública. Isso é muito importante, porque, claro, quanto mais interações essas empresas têm com a administração pública, maior o risco. Então, vai fazer uma análise, esses programas são importantes também nessa análise dos riscos. Quanto mais elas se relacionam com a administração pública, maior o risco do cometimento de práticas de corrupção. E quanto menos atuarem,
menor o risco, naturalmente, óbvio. Também é preciso haver uma descrição das participações societárias dessa empresa, se ela participa em outras, se ela tem partes societárias em outras pessoas jurídicas, em outras empresas. E também é preciso qualificá-la ou não, se for o caso, como microempresa ou empresa de pequeno porte, porque nós sabemos que a Constituição quer que se dê um tratamento diferenciado para as microempresas e as empresas de pequeno porte. No relatório de conformidade, é necessário descrever a estrutura do programa de integração, o funcionamento, então é estrutural e funcional, é uma descrição estrutural e funcional desses programas de integração. É o funcionamento desses programas na rotina da pessoa jurídica, ou seja, o histórico de dados e estatísticas dessa pessoa jurídica. Qual a importância e qual a atuação desses programas de integração, de integridade, desculpa, na prevenção, na detecção e até mesmo na erradicação e nessa punição, nessa solução desses problemas em relação a atos lesivos à administração pública. O avaliador, o sujeito designado nessas comissões de processos administrativos de responsabilização, ele pode requerer entrevistas, pode realizar entrevistas e também requerer solicitar novos documentos para poder fundamentar melhor a sua avaliação, para dizer se esse programa é realmente efetivo ou não. Então, naturalmente que ele vai entrevistar a alta administração, ele vai entrevistar colaboradores de todas as escalas, de todos os níveis hierárquicos dessa organização e vai, então, poderá solicitar outros documentos para poder melhor fundamentar a sua decisão e a sua avaliação, naturalmente. Temos uma pergunta dos nossos telespectadores. Basta uma prova documental para comprovar os mecanismos de integridade? Nós acabamos de estudar que não basta ter um documento formal para comprovar a existência de um programa de integridade. Nós precisamos comprovar a efetividade desses programas de integridade no funcionamento da organização, no cotidiano dessa pessoa jurídica. O quão importante ele é na interação entre os colaboradores e, inclusive, o quão efetivo, eficaz ele pode ser na prática da organização. Então, não basta que haja um documento. É preciso comprovar todos aqueles planos contidos nesse documento, desse programa de integração, eles sejam realmente aplicados na vida da organização. E quais os parâmetros para a elaboração desse plano de integração? O decreto 8420 de 2015 e a portaria 909 de 2015 nos dão subsídios, nos dão elementos para que nós possamos conhecer melhor quais os parâmetros ideais para um bom programa de integração numa organização. É preciso levar em consideração o grau de adequação desses parâmetros de integridade ao perfil da pessoa jurídica. Então, o quão adequados são esses parâmetros, essas formas de coibir os atos de corrupção em relação ao próprio perfil dessa empresa. É preciso também avaliar qual a efetividade desses programas de integração em relação ao ato lesivo, que é o objeto da apuração.
Então, se estamos apurando um possível ato, um suposto ato de corrupção, nós precisamos saber se aquele plano de integração, aquele programa de integridade da organização, ele colaborou para coibir o ato lesivo que estiver sob investigação. É preciso também avaliar a efetividade desse programa de integração na própria rotina da pessoa jurídica. Então, vejam que é uma forma de viver da pessoa jurídica, digamos assim, é um modo de vida da pessoa jurídica, é um jeito de funcionar daquela pessoa jurídica. Ela funciona segundo esses parâmetros do programa de integridade. É preciso haver também uma redução nas formalidades da avaliação desses programas de integridade em microempresas e empresas de pequeno porte, porque naturalmente, como nós já sabemos, a gente precisa dar o tratamento diferenciado para esse tipo de organização. Outro parâmetro fundamental para avaliar os programas de integridade estão contidos no artigo 42 do decreto 8420 de março de 2015. O principal elemento, principal parâmetro para avaliar esses programas de integridade é o comprometimento da alta administração com esses programas. Se nós não tivermos um comprometimento efetivo, um exemplo no agir da alta administração, realmente nós não teremos uma eficácia, uma efetividade desses programas de integração nas organizações. Nós sabemos que a alta administração é responsável por criar e difundir princípios, valores, a própria missão das organizações e, inclusive, a própria cultura organizacional. E também o clima organizacional. Para quem é da administração, vai saber exatamente pontuar esses elementos que eu estou mencionando. É preciso avaliar também qual o envolvimento da alta administração com a própria construção do programa de integração. Se essa administração, ela contribuiu efetivamente para elaborar, para construir esse plano de integração, então, tanto maior será a sua eficácia, a sua efetividade. É importante saber também qual o grau de supervisão e de acompanhamento da alta administração em relação a esses programas de integridade. Ou seja, será que a alta administração está realmente monitorando a aplicação desses programas de integridade? Ela está devidamente supervisionando o próprio funcionamento desses programas de integridade? Está havendo uma avaliação adequada da eficácia desses programas? Isso é fundamental para uma boa avaliação desses programas. Outro elemento muito importante são os recursos financeiros e também humanos. Ou seja, o quanto essa empresa investe nesses programas de integridade. É preciso demonstrar que essa empresa, ela realmente investe, ela gasta tempo, dinheiro e pessoa, entre aspas, pessoas, né? Ou seja, o que eu quero dizer com pessoas é se valer dos recursos humanos, se valer do conhecimento das pessoas para treinar os demais colaboradores. Então, se ela gasta tempo, treinamento e investimentos financeiros, tanto maior será a sua avaliação, tanto mais positiva será a avaliação dos seus programas de integridade. É preciso também haver uma boa comunicação organizacional. Claro, qualquer programa instituído por uma organização, para que ele funcione com efetividade, é preciso ter canais de comunicação eficientes. Ou seja, o colaborador, ele precisa saber exatamente o que se espera dele para que ele possa realmente cumprir.
É preciso haver, então, padrões de conduta muito bem definidos e, é claro, políticas de controle e de avaliação desses padrões, ou seja, se esses padrões estão realmente sendo implementados na prática. Não adianta afixar cartazes pelo estabelecimento, pelo ambiente empresarial e não haver uma efetiva comunicação, uma avaliação adequada desses mecanismos, um treinamento adequado, satisfatório dos colaboradores. É importante, quando nós falamos em treinamento, é importante salientar que a aplicação desses programas, desses treinamentos aos colaboradores, eles devem ser feitos de maneira geral, global, em todo o quadro de colaboradores. O que eu quero dizer com isso? Independentemente do cargo, da função ou do nível hierárquico desse colaborador, ele precisa ser treinado, ele precisa ser avaliado no que diz respeito às práticas, aos códigos de condutas instituídos por esse programa de integridade. É claro que ter um documento formal é muito importante, salientando a pergunta feita anteriormente pelo colega estudioso do direito. É claro que um documento é fundamental, mas é muito mais importante que haja um diálogo, além de haver a difusão do próprio documento em si para os colaboradores, é importante que haja um diálogo, uma comunicação efetiva com os colaboradores. E essa comunicação, esse diálogo deve ser feito em linguagem clara e perfeitamente compreensível. Ou seja, o colaborador deve compreender exatamente o que significa cada determinação desse programa de integridade. Claro, então, que para que haja uma avaliação positiva desse programa de integridade, é preciso demonstrar que houve treinamento e que houve uma comunicação efetiva em todos os níveis hierárquicos da organização. E que esse programa de integridade, ele é fruto de um planejamento estratégico dessa organização. Exatamente por isso, ele, por ser o fruto de um planejamento estratégico, ele prevê estratégias e métodos, meios de conseguir essa efetiva, ou seja, de alcançar essa efetiva integridade, ou seja, essa efetiva prevenção contra atos de corrupção. E também é preciso demonstrar o monitoramento, como nós já dissemos, ou seja, um acompanhamento e também uma avaliação para possíveis correções na implementação desses programas de integridade. É bom salientar que não existe um momento único na implementação desses programas de integridade ou períodos determinados, períodos pontuais durante o ano em que se fazem treinamentos. Na verdade, esses valores, essa cultura, elas têm que estar presentes o tempo todo nas práticas dos gestores. Por isso, nós bem salientamos que é fundamental uma adesão da alta administração, e não só uma adesão, mas inclusive um exemplo, uma prática dessa alta administração de todos os parâmetros éticos desse programa de integridade. Então, ela deve participar na elaboração desse programa de integridade e deve, inclusive, praticá-las o tempo todo. Então, meus caros, não se pode pensar em efetividade de um programa de integração que faz treinamentos com seus colaboradores uma vez por ano, duas, três. Na verdade, o que é necessário é um incentivo e a efetiva implementação e o efetivo fomento dessa cultura organizacional, voltado
voltados, todo esse treinamento, toda essa cultura, todo esse incentivo, tudo isso voltado para quê? Para as boas práticas. No nosso caso, para a prevenção de atos de corrupção. É preciso, portanto, que haja controles e que haja também uma série de aprimoramentos nessas condutas organizacionais. Esses parâmetros podem ser sintetizados em três níveis: comunicação, treinamento e um monitoramento adequado desses programas de integração. Vamos a mais uma pergunta dos nossos colegas estudiosos do direito. Qual a importância dos programas de integridade? Exatamente o que nós estamos acabando de comentar. Os programas de integridade têm uma importância fundamental na avaliação e até mesmo na dosimetria da multa. Esses programas podem reduzir a multa cabível às pessoas jurídicas que praticaram, por intermédio dos seus colaboradores, dos seus agentes, atos de corrupção. Além do mais, se esses programas reduzem as práticas ou tendem a reduzir as práticas de corrupção, ele tem uma outra importância, além dessa, que é um benefício para a pessoa jurídica no caso de ser condenada ao pagamento de uma multa. Qual seja, ele contribui para a cidadania, para o real exercício da cidadania. Porque se ele reduz práticas de corrupção, é claro que todo o país ganha. E se naturalmente ele aumenta essa consciência para as boas práticas, para condutas íntegras, naturalmente ele está contribuindo para reduzir a cultura da corrupção e então edificar e consolidar a cidadania no Brasil. É preciso fiscalizar e monitorar esses mecanismos, esses programas de integração, durante os processos licitatórios, durante também, claro, a execução dos contratos frutos desses processos licitatórios, contratos firmados com os entes públicos, com as pessoas governamentais, com as pessoas da administração pública. É preciso avaliar também em qualquer interação dessa pessoa jurídica com o setor público. Importação e exportação, por exemplo, seria uma boa ilustração dessas interações. A regulação, fiscalizações, dependência de licenças e autorizações. Então, sempre que se precisa de uma licença ou uma autorização do poder público para o que quer que seja, é importante avaliar e fiscalizar, inclusive, monitorar o comportamento desses agentes, desses colaboradores dessa empresa no trato com a administração pública. Então, por exemplo, se a companhia, se a organização precisa de uma licença, por exemplo, do poder público, como que esse sujeito, como que esse colaborador dessa organização, dessa empresa, ele interage com o poder público para conseguir essa autorização ou essa licença, por exemplo? Será que ele se vale de meios escusos para conseguir essa autorização ou essa licença? Será que ele tenta, entre aspas, comprar essa licença? Isso é fundamental para monitorar e para avaliar a efetividade desses mecanismos. Para isso, naturalmente, o treinamento, volto a reforçar, dos colaboradores deve ser permanente, constante. Então, normalmente, quando se fala em treinamentos periódicos, naturalmente, o avaliador desse programa de integridade, que está analisando esse programa para fins de mitigar ou não, reduzir ou não essa multa, por exemplo, ele vai ficar bastante desconfiado, não vai se convencer.
a entidade, as instâncias, na verdade, organizacionais, né, que são responsáveis pela aplicação, pela implementação dos programas de integridade e também pela fiscalização do seu cumprimento, do seu ideal, do seu adequado cumprimento, ela deve coordenar e também analisar os riscos. Então, ela deve monitorar esses riscos, analisá-los, deve também criar regras e controles. Então, claro, se o sujeito agir mal, ou seja, se o colaborador não seguir essas orientações dos programas de integridade, ele deve saber que vai sofrer uma sanção. Essa instância organizacional também deverá planejar e executar as estratégias de comunicação e de treinamento, porque nós vimos que a comunicação deve ser clara e o treinamento deve ser permanente e efetivo, claro. Deve haver uma independência dessa instância, ou seja, ela deve atuar com uma certa autonomia dentro da organização para não sofrer pressões. Deve também disponibilizar recursos para todas essas boas práticas e também deve se proteger contra punições arbitrárias. Um dos temas mais importantes é a criação dos canais de denúncia e medidas disciplinares. Isso significa que a organização, ela deve criar e manter um bom canal de comunicação para possíveis denúncias de práticas corruptas. E também deverá ter mecanismos eficientes para punir eventuais condutas de corrupção. E esses canais de comunicação, de canais de denúncia, devem ter um acesso fácil por qualquer colaborador ou qualquer pessoa, mesmo que seja estranha à organização. Inclusive, a possibilidade de denúncias anônimas, como nós já comentamos em um dos nossos encontros passados. Deve ter também uma política de proibição de retaliações. Então, quem denuncia um ato de corrupção praticado por algum agente da organização deve ser extremamente valorizado, porque ele está pensando na integridade dessa pessoa jurídica e, consequentemente, na sua proteção contra possíveis punições do poder público. Logicamente, então, é claro que, dessa forma, responsabilizando a pessoa jurídica, que é algo totalmente novo no nosso ordenamento jurídico, então criam-se mecanismos de imperiosidade de boas condutas por parte das empresas. Ou seja, cria uma necessidade imperiosa para os gestores de grandes organizações, grandes ou pequenas, não importa, pode ser uma pequena empresa, uma empresa de pequeno porte, enfim, pode ser uma grande companhia, gerar uma necessidade imperiosa nos gestores de criar mecanismos de coibição de práticas de corrupção. Então, aí, é uma forma inteligente que o legislador escolheu para mudar essa cultura da corrupção no Brasil. Então, colaborar, contribuir para a construção de uma efetiva cidadania. Esses canais de denúncia também devem ter procedimentos para a apuração devida dessas denúncias e também devem existir mecanismos, medidas disciplinares eficazes para coibir práticas de corrupção pelos colaboradores. E para isso, para tanto, é muito importante que haja uma boa comunicação organizacional. Sem uma boa comunicação, não é possível fazer uma boa gestão num sentido total, não só no que diz respeito às boas práticas em relação à corrupção. É preciso também que esse
esses programas de integridade, eles consigam fazer uma boa, permitam uma boa condução de investigação e de apurações de possíveis falhas, de possíveis práticas de corrupção nas empresas. E também que esses programas possam prever, que eles prevejam, imediata cessação dessas irregularidades. E também o afastamento dos envolvidos e, claro, medidas disciplinares, punições, aplicação de medidas para prevenir novas falhas, novas condutas indesejáveis. O artigo 42 do decreto 8420 de 2015 também fala sobre a diligência para a contratação de terceiros e a supervisão de fornecedores, de prestadores de serviço, de serviços, de consultores, de entidades que recebam doações e patrocínios, também de imposição de adesão às regras da empresa e também as consequências contratuais no caso de descumprimento dessas regras. Naturalmente, temos uma pergunta dos nossos telespectadores. Vamos a ela. Como uma empresa pode evitar atos de corrupção? Os atos de corrupção podem ser prevenidos por programas de integridade eficazes e efetivos. Para isso, é preciso que haja uma boa formulação dessas políticas organizacionais, um bom monitoramento, uma boa avaliação desses mecanismos, um bom treinamento do seu pessoal e também, claro, uma boa comunicação. Logo, essas políticas internas de governança devem ser elaboradas naturalmente e muito bem implementadas, muito bem articuladas pela alta administração e muito precisa haver um treinamento constante, permanente, como nós já vimos. As formas, então, a única forma que se pode ter na prevenção de atos de corrupção seria, então, um real e efetivo programa de integridade ou compliance, como alguns querem. E com isso, meus amigos, minhas amigas, nós terminamos a nossa aula de hoje, o nosso encontro e terminamos também o nosso curso. Eu sou Paula Freire e agradeço a todos pela audiência em meu nome e em nome da TV Justiça. Até uma próxima oportunidade. Ficou com dúvidas sobre o assunto? Então mande um e-mail para saberdireito@stf.jus.br. Você também pode estudar pela internet. É só acessar o site tvjustiça.jus.br.